Pessoal, eu estou aqui em frente à Polícia Federal. O Lula está preso ali injustamente, como preso político, porque as classes dominantes querem mostrar para o Brasil de que um trabalhador está preso, que nós não podemos ter ideia, nem democracia, nem direitos. Por isso nós temos que tirar o Lula de lá. O dia que a gente tirar o Lula é porque a conjuntura está boa para a gente e nós vamos voltar a ter liberdade, democracia e defender nossos direitos. E estou aqui com o maior trompetista mais famoso do Brasil, que está aqui fazendo uma homenagem sempre com Lula, ele que durante a campanha foi um grande herói nosso, tocando música e mostrando a necessidade do Lula livre. E convidando vocês para o dia 1º, vou estar aqui também, às 15 horas, nós vamos fazer o Lula abraço. Nós vamos abraçar aqui a Polícia Federal, que significa um abraço ao presidente Lula, mostrando que a nossa luta é uma luta para valer. A gente quer o Lula solto, a gente quer o Lula livre. Eu queria fazer homenagem pelo seu ato de coragem, né, de luta, né, pelo nosso presidente, fazendo aquele manifesto que você fez. E a homenagem é para você e pro Lula também. Então eu vou tocar uma música para você e vou tocar uma música pro Lula. Você merece. Leopoldino, primeiro fala.